andamento ao nosso ciclo de debate. Nesta noite nós trataremos de um tema tão importante quanto foi o tema da primeira noite, que é os desafios do desenvolvimento regional. No momento em que nós vivemos uma situação econômica do país bastante degradante do ponto de vista das desigualdades sociais, das condições de vida do nosso povo brasileiro, a questão do desemprego aumentando assustadoramente, que joga as nossas famílias para uma situação de degradação social bastante grande, o PT, ao colocar esse tema, nós buscaremos, a partir da experiência dos nossos debatedores, dos nossos palestrantes, tentar descobrir mecanismos de saída para essa situação, se é que eles existem a nível regional. Então, para falar sobre esse tema, nós trouxemos aqui dois companheiros, estudiosos do assunto, professores, economistas, que não vieram apenas fazer um debate, logicamente, econômico, mas também todas as implicações políticas que essa conjuntura econômica nos traz. Então, antes de passar a palavra aos palestrantes e ao debatedor, como é de praxe, eu vou passar a palavra ao Atílio para que ele possa dizer para a plateia como é que vai ser a dinâmica do encontro. Para quem não veio da primeira noite, ele vai explicar como é que vai ser o nosso trabalho no dia de hoje. Boa noite. A explicação é simples. Nós vamos fazer duas formas aqui de participação. Após os dois palestrantes falarem, nós vamos fazer uma parte de perguntas por escrito e uma segunda parte poderá ser verbal, oral. Então vocês podem fazer intervenção oral na segunda parte. Os que não quiserem fazer, podem também fazer por escrito. Okay? Para isso, não sei se vocês já receberam o papel, mas vão receber para elaborando as perguntas durante a apresentação dos dois palestrantes. E eu queria aproveitar e chamar o João Dark e a Elza para ocuparem a mesa aqui, e eles vão receber as perguntas que vocês enviarem para selecionar depois, ou agrupar, não selecionar, mas agrupar as perguntas que tiverem no mesmo período. Ok? Eu gostaria de fazer um convite pessoal, fiquem à vontade, mas se puderem chegar mais perto aqui da mesa, pessoal, parece que gosta de sentar no fundinho, parece estudante que gosta de sentar no fundo. É assim? Não é assim, professor? Os estudantes lá na sala de aula, no fundo. Assim fica mais próximo da mesa, dirigindo os trabalhos, fica mais... Eu achei mais quente o nosso relacionamento. Se me permitirem, os dois colegas que irão fazer o debate, eu não vou fazer uma leitura do currículo dos dois, senão a gente ficaria aqui muitos minutos falando das suas especialidades, toda a sua formação acadêmica, profissional e de trabalhos realizados, mas é uma coisa bastante objetiva, bastante simples. O Primo de Arruda Sampaio Júnior, ele é professor da Unicamp, assessor da Pastoral Operária e diversos movimentos sociais na cidade de São Paulo. Então, além da experiência profissional e acadêmica, tem também um contato muito grande com os movimentos sociais do Estado de São Paulo. O professor Rudinei Toneto também é professor de Economia na Faculdade de Economia e Administração da USP, em Ribeirão Preto, filiado ao Partido dos Trabalhadores, que nos honra muito, e assessorou também a equipe da Arquidiocese de Ribeirão Preto na pesquisa realizada neste último período com relação à campanha da fraternidade. O professor Rudinei também tem acompanhado diversos movimentos, também nos honra bastante com a sua presença aqui hoje. Então, sem mais delongas, vamos passar ao microfone para o palestrante da noite. Bom, boa noite. Antes de mais nada, eu queria agradecer o convite do PT de Ribeirão, e particularmente agradecer o convite do companheiro Atílio Rossi, e que a família Rossi é uma velha amiga da família Sampaio, e para mim é uma honra poder estar aqui a convite do PT pelas mãos do Atílio. Bom, eu preparei aqui uma
Nós estamos aqui entre militantes, né? Militantes e cidadãos preocupados com a organização do nosso país. Então, eu vou preparar aqui alguns elementos para a gente fazer um debate, que é o debate que me foi proposto pelo Attilio e pelo Beto, que é discutir os dilemas do desenvolvimento regional na era da globalização. Qual é o problema regional? Como é que a gente pode pensar a questão regional de uma perspectiva alternativa à perspectiva neoliberal, à perspectiva da guerra de uma região contra outra região, da concorrência selvagem de um município contra outro município. Então, eu preparei aqui uma discussão que, no fundo, é uma socialização de uma reflexão do Celso Furtado sobre este problema, e eu gostaria de complementá-la com alguns dados de uma pesquisa que nós fizemos lá na Fundap sobre a evolução do emprego no Brasil, que é o que está por trás ou por baixo dos problemas regionais. E eu acho que essa exposição deve servir o quê? Para a gente começar a enquadrar a discussão. Esse que seria o objetivo. Então, no fundo, o que eu acho que é importante a gente ver? A relação entre globalização e crise federativa. Crise, no fundo, das regiões. Crise da unidade nacional. Bom, eu queria pegar como mote a tese do Celso Furtado, no seu livro de 1992, de que a construção do Brasil foi interrompida. Qual que é a tese dele? Fez um livro que chama A Construção Interrompida. A gente deve ler este livro em contraposição ao livro clássico do Celso Furtado. E o Celso Furtado, para os mais jovens que não têm obrigação de saber, é o nosso maior economista. É o pai dos economistas brasileiros. Todo economista brasileiro estudou um livro dele que chama Formação Econômica do Brasil. Pois no, vamos dizer, quando ele chega no fim da vida intelectual dele, no fim no sentido de ser um momento mais aprimorado da vida dele, no ápice da sua vida, ele olha para o Brasil e faz um livro que chama A Construção Interrompida. E qual é a tese dele? A tese dele é que a própria unidade nacional brasileira está em questão. E está em questão por uma dupla conjuminação de forças. Pelos efeitos da globalização sobre as economias regionais e pela incapacidade do governo brasileiro, do Estado brasileiro, de reagir às tendências que tendem, né, que tendem a fracionar a nação. Eu queria passar rapidamente por esta tese. Qual que é a ideia dele? A ideia dele é que as forças da globalização acabam desencadeando determinados processos que levam as economias periféricas a ter uma inserção subalterna na economia mundial. E essa inserção subalterna provoca processos econômicos, sociais, políticos e culturais que tendem a comprometer o futuro destas economias como estados nacionais. Então, o que ele está dizendo? Está dizendo, no fundo, qual é a argumentação dele. Tem basicamente dois argumentos. Ele diz, a nova dependência compromete a capacidade das economias periféricas, das economias dependentes, controlarem os fins do desenvolvimento. Então, primeira tese. Qual que é a nova dependência? É a dependência do capital financeiro. Ela compromete a capacidade das economias controlarem o desenvolvimento, por quê? Porque a extrema mobilidade do capital deixa as economias periféricas permanentemente sob a pressão do capital financeiro internacional. Ou seja,
Não é a economia que controla o capital, é o capital que controla estas economias. Esse é um primeiro processo. E o segundo processo é que o movimento, a subordinação da economia periférica às exigências do capital internacional acabam desarticulando as bases da industrialização brasileira. Acabam inviabilizando a formação de um sistema econômico nacional. E acaba provocando um processo que é o contrário da industrialização. A industrialização é um processo de diversificação do fato produtivo. O que nós estamos vendo agora é um processo de reespecialização do nosso pacto produtivo. Qual que é a ideia? A ideia é procurar um nicho no mercado global. As economias periféricas todas precisam disputar os espaços existentes no mercado global. No fundo, qual que é a ideia? Você tem que deixar de organizar o país em função do mercado interno para organizar o teu país em função das possibilidades de inserção no mercado global. Essa que é a ideia. Bom, mas diz o Furtado, uma economia que não controla o fim do desenvolvimento, porque fica subordinada à lógica das empresas transnacionais, e que acaba desarticulando os meios do desenvolvimento, que é um sistema econômico nacional, é uma economia que fica sujeita a uma reversão neocolonial. Então, o que, que o Furtado está falando? Está dizendo o seguinte, qual é a história das economias latino-americanas? É uma transição da colônia de ontem para possível nação de amanhã. No que consiste esta transição? Consiste em você criar as bases para poder controlar o destino, o seu próprio destino, que é o desenvolvimento. Você conseguir controlar o desenvolvimento. O que, que isso significa? Controlar o processo de mudança social. Do passado, o que a gente quer manter? O que a gente quer mudar? Das várias alternativas de modernidade, qual é aquela que nos convém? Qual é aquela que nós queremos? Bom, uma economia que não tem capacidade de definir o norte do desenvolvimento e que não tem controle dos meios, que é o quê? Que é um sistema econômico nacional, é uma economia que começa a fazer a trajetória inversa da formação, que é o quê? É a reversão neocolonial. Essa é a tese básica do Furtado. Ele diz, todas as economias periféricas estão hoje sujeitas a processos de reversão neocolonial. E quando ele pega esta tese e aplica a tese ao Brasil, o que ele diz? Ele diz que o Brasil é um país particularmente vulnerável a estas tendências. Por quê? No fundo, a tese dele é que o que o Brasil tinha de vantagem na época da industrialização por substituição de importações deixou de ser uma vantagem, passou a ser uma desvantagem. Qual é a desvantagem? Primeiro, o tamanho. O Brasil é um país continental. Se o tamanho era uma vantagem no momento de montar o mercado interno, hoje ele é uma desvantagem. Por quê? Porque hoje a estratégia não é o mercado interno, mas é achar um nicho na economia mundial. Achar um espaço na economia mundial. Mas se você é muito grande, é difícil você achar um espaço. Porque o seu próprio tamanho, a própria magnitude da economia brasileira torna extremamente difícil a gente conseguir ter a participação no mercado internacional que seria necessário para poder abastecer um país de 160 milhões de brasileiros. Então, primeiro, o nosso tamanho passa a ser uma desvantagem. Segundo, o Brasil é um país de fortes heterogeneidades sociais e regionais, de fortes desequilíbrios regionais e sociais. E esta globalização, ela tende a exacerbar os desequilíbrios. E isto tudo faz com que o Brasil se transforme num país particularmente vulnerável a estas novas tendências. Qual é o argumento dele, no caso do Brasil?
primeiro argumento dele é que o Brasil está enfrentando um processo de estilhaçamento da unidade territorial do Brasil. Por quê? Porque quando a gente pensa o desenvolvimento de uma região, a gente vai ver que a região tem três alternativas para se desenvolver. Ou ela fica isolada do resto, ou ela se relaciona com as regiões vizinhas, ou ela se relaciona diretamente com o exterior. Então, diz o Furtado, no livro dele, né, quando ele pensa a formação do Brasil, as regiões do Brasil, no começo, o Brasil era um grande vazio. E as regiões vão, pouco a pouco, se formando. E elas vão se formando, num primeiro momento, ou com uma relação direta com o exterior, ou vão sobrevivendo isoladamente. É o caso de São Paulo, por exemplo. São Paulo não tinha nenhuma inserção boa no mercado internacional na época da colônia, então ela ficou isolada. Tanto que você falava Guarani aqui em São Paulo até muito pouco tempo. Então, qual é a alternativa? A formação do Brasil é o quê? É você sair do vínculo direto com o exterior ou do isolamento para ter um vínculo entre as regiões brasileiras. Bom, quando que isto ocorre? Quando existem forças centrípetas que articulam o país. O que são as forças centrípetas? Aí eu acho que todo mundo vai entender. É o contrário das forças centrífugas. Força centrífuga, todo mundo conhece o que é uma centrífuga. É uma força que tende a jogar as regiões numa relação direta com o exterior. A centrípeta é o contrário. O que, que dá uma dinâmica centrípeta para uma economia? O mercado interno. A relação, vamos dizer, a articulação da economia em torno do mercado interno. Quando que você sai disso? Quando você quebra o mercado interno e tende a priorizar o mercado externo. Então, o que está causando a interrupção da construção do Brasil na visão do Celso Furtado? O que está causando é, primeiro, as forças centrífugas da economia global, que tendem o quê? Tendem a desarticular o mercado interno e a fragmentar o sistema econômico nacional. Então, essa é uma primeira fonte de pressão. Bom, essa fonte de pressão acaba criando divergências de interesses. Por quê? Porque você acaba tendo forças sociais e econômicas interessadas em investir no mercado externo, que se contrapõe a forças que estão voltadas para o mercado interno. Então, você começa a ter já aí um problema de unidade nacional, por exemplo. Vou dar um exemplo bem concreto. Qual é a vantagem do Nordeste ficar ligado a São Paulo? O que, que junta o Nordeste com São Paulo, com o Rio Grande do Sul, com Goiás, com o Acre? Qual é o denominador comum da nação? Se não houver denominador comum, todas as classes sociais têm o direito de perguntar por que a gente vai ficar junto? Porque o que é uma nação? Uma nação é um destino comum. Se você não tem nenhuma vantagem de ficar junto, você começa, as elites começam a conspirar, a pensar o que é melhor para elas. De outro lado, você tem grupos que estão marginalizados da economia global. Esses grupos marginalizados vão dizer, bom, mas por que eu vou ficar num país que prioriza a inserção internacional se eu não caibo na inserção internacional, se não tem lugar para mim na inserção internacional? Então, esse é um lado do problema. Você tem forças centrífugas que tendem a criar interesses, no fundo, no enfraquecimento da nação. Para quê? Para que as regiões possam fazer uma ligação direta com o exterior, sem muita intermediação. De outro lado, você tem os processos derivados da liberalização da economia, que são processos que tendem a quebrar os elos que caracterizam um sistema econômico nacional. O que é uma economia nacional? É um espaço econômico nacional.
O que, que caracteriza um espaço econômico nacional? Eu estou falando que tem um dentro e tem um fora. Certo. Tem uma fronteira. Eu vou homogeneizar um determinado espaço de acumulação. Dentro deste espaço, eu tenho que ter liberdade de movimento do capital e do trabalho, de todas as mercadorias, mas também da mercadoria trabalho. Bom, o que, que acontece? Qual é uma segunda tendência da globalização? É a tendência de quebrar as bases objetivas que permite a mobilidade do trabalho no território nacional. Essa que é a ideia. Ou seja, você acaba criando processos que desarticulam o sistema econômico. Ao desarticular o sistema econômico, eles acabam bloqueando a mobilidade espacial do trabalho. O que, que eu estou falando? É muito claro. O economista tem um jeito de falar meio que pode parecer complicado, mas eu estou falando muito, uma coisa muito simples e que todo mundo vê claramente na nossa vida nacional, que é o quê? O problema do desemprego. Se não tem emprego para todo mundo, você começa a criar obstáculos à mobilidade do trabalho, porque a região que tem emprego quer defender esses empregos para quem mora na região e quer impedir que os desempregados das outras regiões venham para esta região. Eu vou dar um exemplo bem caipira, que eu sou de São João da Boa Vista. E uma vez eu peguei o pessoal da minha geração e comentei com eles, falei, escuta, por que vocês não montam um grupo aqui para disputar a prefeitura? Porque a cidade aqui, ela está num tamanho, que é um tamanho, a cidade está ajeitadinha. Se vocês bobearem, ela vai começar a criar problema. Precisa um mínimo, se vocês derem um mínimo de trato, vocês conseguem fazer de São João uma cidade muito interessante. E era um companheiro, um colega de infância, e até extremamente reacionário, do PL. E sabe o que ele respondeu para mim assim, na lata, mas sem pensar, o que quer dizer que ele já tinha pensado antes. Ele respondeu assim, não, é que se melhorar muito vem o pessoal da outra região. Ou seja, não pode melhorar, tem que ficar num ponto, que é um ponto que não seja muito bom, senão os pobres das outras regiões vêm para São João, e aí atrapalha São João. O que, que é isto? Isto é exatamente este segundo problema que o Furtado está alertando. Você começa a ter umas dinâmicas econômicas que comprometem a mobilidade do trabalho. Então, no fundo, da onde vem a ideia do Furtado da construção interrompida? Vem do fato que, tanto por cima, pelo interesse, digamos assim, da burguesia em ter relação direta com o exterior, como por baixo, pela dificuldade das classes populares de andarem livremente pelo Brasil e de procurarem emprego pelo Brasil, você começa a exacerbar rivalidades interregionais. Você começa a criar conflitos regionais. E é isso que está por baixo da crise federativa brasileira. Esse é o substrato da guerra fiscal no Brasil. Só para pegar alguns dados para ilustrar um pouco o nosso debate. Qual que é a ideia que está aqui? No fundo, a crise principal vem da onde? Vem de baixo. Vem do emprego. É o problema do emprego. E o que está acontecendo quando a gente olha a evolução do emprego com uma perspectiva de longo prazo no Brasil? O que a gente nota? A gente nota que houve uma mudança radical do comportamento do mercado de trabalho. Qual é a mudança? A mudança é que na época da industrialização por substituição de importações, o Brasil era uma máquina de criar emprego. Era uma tremenda, então você tinha uma mobilidade social ascendente. O Brasil criava muito emprego. E ao criar emprego, azeitava a mobilidade pelo conjunto do país, além de dar a ilusão que o crescimento econômico acabaria resolvendo os problemas do país. Bom, esta elevada capacidade de gerar emprego, ela começa a perder fôlego na década de 80 e ela começa a inverter
a sua capacidade de criar emprego, ou seja, começa a criar desemprego numa tendência assustadora da década de 90. Eu vou dar só alguns dados para a gente poder fazer o nosso debate. Vamos pegar primeiro a primeira fase. O que era o Brasil na fase da substituição de importações? Era um país que tinha elevado dinamismo, elevada capacidade de criar emprego. O que isso significa? Significa que era um país que tinha uma tendência à redução do subemprego. O que eu estou chamando de subemprego? O emprego em atividades de baixíssima produtividade, portanto, de baixíssima remuneração. Por um cálculo moderado, a gente fez uma pesquisa que calculava o subemprego. Vamos chamar o subemprego é o quê? É o excluído do desenvolvimento, o marginal. É uma ideia de marginalidade social. Essa seria a ideia. Você tinha 50% em 1960. 50% da população economicamente ativa do Brasil estava, digamos, nesta categoria que eu chamo de subemprego estrutural, excluída, na marginalidade social. Este número, em 1980, cai para 26%, ou seja, um quarto da população. O que quer dizer o seguinte, que você tinha uma tendência à redução do subemprego. Como é que se dava esse processo? E todo mundo aqui, uma parte das pessoas que estão aqui, viveram isto. O caso, por exemplo, do Valdemar Rosa. As pessoas saíam do setor primário, do campo, da agricultura, iam para a cidade. Ficavam na periferia da cidade e aí, depois de um tempo eram absorvidas pela... Ficavam na periferia da cidade vivendo de bico, no setor de serviços, até que elas eram absorvidas no setor secundário, nas indústrias, até que viravam peão das grandes indústrias brasileiras. Então, você tinha o quê? Você tinha um nítido movimento de mobilidade social e de mobilidade ascendente. A pessoa saía do campo e ia para um bom emprego na indústria. Este era o movimento básico que você tinha. E nesse processo, o que você fez? Você, na verdade, tirou a população do campo e pôs a população na cidade. O que que acontece? O que que acontece no período posterior a 80? O que vai acontecer é que este movimento vai ser desarticulado. Hoje as pessoas não saem mais do campo para ir para a cidade à procura de um emprego bom na indústria. Mas as pessoas saem do campo e não vão para a cidade, mas vão vagar pelo Brasil para ver se encontram um outro lugar no Brasil onde elas possam se sustentar. Isto é o que está, é o substrato do conflito da terra no Brasil. Eu tenho, vamos dizer, frequentemente conversado com os companheiros do movimento dos Sem Terra. E existe um pouco a ideia que é o MST que faz a invasão. Isto é o que diz a mídia. E eu tenho uma ideia contrária. Na verdade, é a invasão que faz o MST. E o MST tenta fazer uma ocupação democrática das terras no Brasil. E o movimento é exatamente o contrário. O MST não existiria sem este substrato social que eu estou falando, que é o quê? Que é a ruptura deste mecanismo de mobilidade social. Hoje a pessoa sai do campo e não vai para a cidade, vai para outra região do Brasil. E a pessoa não sai do setor terciário de serviços na grande cidade para a indústria, mas é o contrário. Ela sai da indústria para o setor de serviços e, eventualmente, da periferia das grandes cidades para o campo. Isso é o que está por trás da crise no campo e da crise nas nossas grandes cidades. Ou seja, para resumir e não aborrecer vocês com os dados, depois, se vocês quiserem, eu dou os dados. Quais são as tendências a partir dos anos 80? Você tem três tendências. Primeiro, o subemprego deixa de cair. Aquela tendência, digamos, virtuosa de diminuição natural da marginalidade social pelo crescimento econômico, ela é interrompida. Em que nível? Com um quarto da população brasileira excluída do desenvolvimento. Bom,
Então, o subemprego deixa de cair. Ao lado do subemprego surge um fenômeno novo no Brasil, que é o desemprego aberto. Quando a gente analisava o mercado de trabalho brasileiro, a pessoa podia estar em duas situações. Ou ela estava subempregada, ou ela estava empregada. Mas praticamente não existia o desemprego aberto. O que é o desemprego aberto? O desemprego aberto é a pessoa não nem vive de bico, nem está empregada. Ela está a zero. Se vocês tiveram a oportunidade de ver a CPI da propina pela TV Câmara, não sei se pega aqui em Ribeirão, vocês vão ver o seguinte, o que estava em questão? Não tinha calçada para todo mundo. E os vereadores de São Paulo vendiam espaço de calçada. Mas por que, que existe isso? Porque existe o desemprego aberto. A pessoa não tem nem a capacidade de ter um espaço de calçada, que se tiver, deixa de ser desempregado, passa a ser subempregado. Então, se a gente pegar a taxa de desemprego aberto na década de 80, a trajetória dela é exponencial. Ela dobra na primeira metade, por qualquer indicador que você pegar, seja do IBGE, seja do SEAD, eles vão dobrar. Na primeira metade dos anos 90, de 90 a 95 ele dobra, de 95 a 99 ele dobra outra vez. Ou seja, é uma curva exponencial. Então nós temos agora, pelo índice, digamos, mais moderado, pegar o índice do SEAD, que dá um desemprego de praticamente um quinto da população economicamente ativa na Grande São Paulo. O dado do IBGE dá quase 10%. Isso quer dizer o quê? Se a gente somar um quarto de subempregado mais, vamos pegar o dado mais moderado, mais 10% de desemprego aberto, o que dá? Dá quase 40% da população economicamente ativa do Brasil ou está desempregada ou está no emprego de baixíssima remuneração nas grandes cidades. Esse é o problema. Essa é a segunda tendência, então, a partir dos anos 80. O aumento espetacular do desemprego aberto. E a terceira tendência é a precarização do emprego. O próprio emprego está sendo precarizado, ou seja, mesmo o trabalhador nas ocupações mais qualificadas do país estão sendo desqualificados, estão perdendo direito. Estas são as tendências do mundo do trabalho do Brasil. E são estas as tendências que a gente deve levar em consideração no momento de pensar a política regional. Por quê? Porque enquanto este movimento estiver em curso, nós teremos, no momento de pensar a política regional, uma tendência muito grande a partir para a guerra fiscal, vamos dizer, para a rivalidade entre as regiões. Por quê? Porque como o problema do emprego é um problema agudo, grave, cada região vai tentar salvar o seu emprego. E ao fazer isto, ela no fundo vai ter que fazer o quê? Disputar os escassos empregos com as regiões vizinhas. E qual é o mecanismo de disputa disso? É aceitar a chantagem crescente do capital. Que no fundo o capital diz, ou você me dá um privilégio, ou eu vou para o teu vizinho. Então, no fundo, você deixa o quê? Você deixa as regiões ao sabor do grande capital. Esse é o movimento. E esse é um movimento que independe de cada região. Ele é um movimento maior. Para você sair deste movimento, nós teríamos que mudar a política do país como um todo. Bom, mas e quem não pode fazer isso? E para a gente, então, ir para a questão regional propriamente dita aqui. Qual é a alternativa de uma região dentro deste quadro? Que é um quadro perigoso, é um quadro desagregador. Qual que é a alternativa? Eu acho que a região deve pensar uma política regional em dois planos. Primeiro, ela tem que ter uma estratégia de resistência aos efeitos desagregadores da globalização.
Ou seja, o que que é isso significa? Significa a proposta de concorrência entre as regiões ao espírito do salve-se quem puder, apregoado pela ideologia neoliberal. Nós devemos ter uma política baseada no critério de solidariedade e cooperação entre as regiões. O que que isso poderia significar concretamente? Porque, no fundo, o que que a gente está dizendo? Qual é a solidariedade possível quando o Titanic está afundando? Porque é isso que a gente está falando. Se o Brasil está afundando, qual é a solidariedade possível? E eu acho que esse é um esforço de quem pensa a política regional da perspectiva democrática e da perspectiva popular, que é exatamente o desafio que está posto para nós, né, aqui, vamos dizer, aqui em todo o Brasil e particularmente numa região rica e poderosa como é a região de Ribeirão Preto. E eu vou elencar algumas vamos dizer, políticas, alguns critérios, nem chega a ser política, que eu acho que devem ser respeitados. Eles não esgotam, mas eu acho que eles dão, pelo menos, um primeiro parâmetro para se pensar uma política regional. Primeiro, privilegiar na política pública todas as atividades voltadas para o mercado interno, de maneira geral, e para o mercado regional, de maneira particular. Ou seja, privilegiar o mercado interno, o mercado regional. Por quê? Porque a empresa que vai para o mercado externo, ela é uma empresa que ela pode até dar muito emprego no curto prazo, mas ela é uma empresa extremamente suscetível aos humores do mercado mundial. E ela, além disso, é uma empresa muito poderosa para o poder local. Então, ela colocará o poder local permanentemente na defensiva. E praticamente vai inverter a relação que existe ou que deve existir entre poder político e poder econômico, que é o poder político submetendo o poder econômico aos objetivos da sociedade. Vai fazer o contrário. Vai fazer o poder político a serviço do poder econômico. Segundo parâmetro que eu acho que é importante, medidas que fixam o homem no campo, na região. Medidas que, no fundo, que criam cidadania. O que é cidadania? Cidadania é o homem enraizado na sua região, com direitos econômicos, sociais, uma cultura, uma vida política. O que que isto é na prática? Na prática é uma ação ativa a favor da reforma agrária e da reforma urbana. Então, na reforma agrária, a briga é com quem? Com o latifúndio, e principalmente com o latifúndio improdutivo. E a aliança é com quem? É com o sem terra. Então, a nossa prefeitura deve ser um apoio para o sem terra. Não só um apoio concreto, político, mas também, num segundo momento, um apoio técnico. As nossas compras de leite, de merenda escolar, devem ser feitas com o quê? Com os nossos agricultores, principalmente com os pequenos e com os médios, os nossos pequenos empresários, que é para quê? Que é para a gente, né, se juntar. Se a globalização pulveriza e estilhaça, nós temos que fazer o quê? Tentar juntar e criar solidariedade. Então, no caso da reforma agrária, o inimigo é claro e é histórico, e o aliado é evidente, é um governo sem terra. No caso da reforma urbana, estava conversando com o Atílio quando ele me trazia para cá. As nossas cidades são grandes acampamentos, não são cidades. Mas nós temos que criar a cidade. E criar a cidade é o quê? É fixar o homem na cidade. A cidade tem que ter uma história. Então, esse é um espaço, que é um espaço que o governo local pode ocupar e, na minha opinião, deve ocupar, que é fazer a reforma urbana. O que é fazer a reforma urbana? É não correr atrás da urbanização caótica feita pelo capital mercantil urbano, mas ao contrário, é ter uma cidade com praças. Fazer os loteamentos. Como é que são feitos os loteamentos? Aqui em Ribeirão, eu não sei como é a história.
Em São Paulo é claro, e eu imagino que em Ribeirão deve ser uma versão moderada do caos absoluto que é São Paulo. Em São Paulo, o loteamento na periferia é feito como? O capital mercantil faz um loteamento normalmente clandestino, vende os barracos a preços altíssimos para as pessoas vivem pagando todos os tipos de pedágio, sem nenhum tipo de serviço público, depois que o Estado vem, põe a rua, asfalta a rua, põe a luz, traz a água, ou seja, que ele valoriza os espaços abertos, ele vende os espaços abertos com altos lucros e a prefeitura faz algum tipo de regularização dos lotes ilegais. Se você invertesse isso, se você desapropriasse, não 20 anos depois, mas 20 anos antes, fixasse a pessoa no bairro, fizesse um bairro, vamos dizer, já planejado, com parque, enfim, com uma urbanização bem feita, já seria uma outra cidade. Esse é o poder do caos. Qual é o inimigo? O inimigo é um inimigo que ele é pequenininho no plano nacional, porém extremamente forte no plano local. É o pequeno capital mercantil. Quem manda na periferia das nossas grandes cidades? No caso de São Paulo, isso é absolutamente claro. Não é o Bill Gates, não é a Ford, não é a GM, não é a Shell, não é o Antônio Hermílio de Moraes. Quem é que manda na periferia de São Paulo? Família Maluf. Não só a família Maluf, mas são pequenos interesses que dividem a periferia da cidade e exploram essa periferia. E eles controlam o quê? A Câmara Municipal. E pelo controle da Câmara Municipal, eles acabam impondo um padrão caótico de urbanização ao conjunto da população. Essa é uma briga que dá para fazer. É uma tremenda briga, porque embora no plano nacional esses, o pequeno capital mercantil de Ribeirão Preto não deve pesar nada, ninguém deve saber nem o nome da pessoa, no plano local, vocês devem ter isso muito mais codificado do que eu, e eu nem sei se se aplica a Ribeirão, talvez não se aplique, mas não acredito que seja um potentado político que não possa ser, vamos dizer, combatido pelas forças populares, pelas forças democráticas. Segundo eixo, então, privilegiar as atividades voltadas para o mercado interno e para o mercado regional. Fixar o homem no campo e na cidade. Estimular setores produtivos com raízes na região. Se for para dar benefício fiscal, se for para dar algum tipo de benesse pública, essa benesse deve ir para o pequeno e para o médio, e não para o grandão. Ele deve ir para quem? Qual é o critério? O critério é que deve ir para quem não tem condições de sair da região. Daí eu ponho o dinheiro e aquilo é um investimento que fica na região. E não para alguém que possa sair, como por exemplo a Ford. Você dá o dinheiro e a Ford fala, não, agora não gostei, vou para a Bahia. Esse dinheiro que você dá para um capital que pode, no dia seguinte, sair da tua região, esse é um dinheiro arriscadíssimo. Nós temos que privilegiar aqueles setores produtivos que estão ancorados, fixos na região. Terceiro, quarto ponto, um planejamento regional do gasto público. Ou seja, ao contrário de estabelecer uma competição entre os municípios, nós temos que procurar fazer uma espécie de consórcio na política social entre os municípios. Se há um problema de escassez de recursos, e há, e só vai piorar, porque a crise só começou, se é uma crise estrutural, um processo histórico de longa duração, nós temos que fazer o quê? Então, fazer uma política, ao invés de ir para o individual e para a solução de curto prazo, corretiva, nós temos que ter uma política de planejamento preventiva, em consórcio com as regiões vizinhas. Para quê? Para maximizar a eficiência do gasto público e a justiça do gasto público. E, por fim, nós temos que ter, mobilizar o máximo possível a capacidade tributária do município. E fazer isso como? Conscientizando a população que quem tem mais tem que contribuir mais. Ou seja, a tributação tem que ser progressiva. E há um espaço grande para fazer
a tributação progressiva. Inclusive, a tributação progressiva deve ser um instrumento para coibir a especulação fundiária e a especulação imobiliária dentro das cidades. Eu acho que esses são alguns eixos que devem nortear uma política progressista nossa. Nós temos que ter um discurso político muito claro para dizer o seguinte: nós, isso tudo é o quê? Isso tudo é uma resistência. Vai resolver o problema? Não vai resolver o problema. Porque nós estamos o quê? Nós estamos diante de um terremoto. São processos muito profundos, muito fortes. Então não adianta a gente imaginar que a gente possa dar uma melhoria qualitativa na vida das pessoas sem mudar a política macroeconômica. E por isso, ao lado das medidas de resistência, nós temos que ter uma política clara de propor uma alternativa para o país. E a alternativa para o país é o quê? É uma mudança qualitativa neste modelo econômico. Qual é este modelo econômico? Como é que se organiza o Brasil? Para voltar ao Celso Furtado. Qual é a lógica? O que determina? Qual é a racionalidade que explica a política econômica? O Brasil é organizado para viabilizar a modernização dos padrões de consumo de uma parte da população. Isso é que é a história do Brasil. E o Fernando Henrique Cardoso, com esse tremendo plano real, é o quê? É uma versão, é um novo ciclo, é uma nova rodada de modernização. Na rodada anterior, o brasileiro teve acesso ao eletrodoméstico, ao telefone, à televisão, ao rádio, ao automóvel. Agora nós estamos numa outra rodada. O brasileiro vai ter acesso à tecnologia da terceira revolução industrial, ao carro computadorizado, ao CD, ao telefone celular, à TV a cabo. Mas, no fundo, qual é a ideia? O que organiza a política econômica? É viabilizar? Qual é a palavra mágica? Modernização. Modernidade. Modernidade é a palavra mágica. Mas que modernidade? É a modernidade dos direitos humanos? É a modernidade da educação, da saúde? É a modernidade da civilidade? Não. É a modernidade dos padrões de consumo. Copiar os padrões de consumo do centro. Qual é o problema deste padrão? O problema deste padrão é simples e todo mundo vai entender. O pobre pode viver que nem o rico? Pode? Não pode. Alguém tem alguma dúvida disso? Ninguém tem dúvida nenhuma. Eu posso até tentar viver que nem o rico. Depois de uma semana eu quebro. Porque eu não tenho por quê? Porque eu não tenho recursos. Então, uma sociedade pobre pode viver como uma sociedade rica? Nós podemos vender aos 160 milhões de brasileiros que algum dia nós seremos como os Estados Unidos, como a Alemanha, como o Japão? Isso é uma farsa, isso é uma demagogia que tem um objetivo muito claro: deixar o povo amortecido. Mas se a elite brasileira diz, bom, não dá, de fato, um país que tem uma renda média 5 vezes inferior à renda dos países do centro, que é mais ou menos a nossa diferença, não pode generalizar para todos os brasileiros o padrão de consumo do centro, o que é óbvio. Mas pode sim dar a uma parcela desta população o mesmo padrão do centro. Qual é o custo disto? A exclusão social, a concentração de renda. Esse é o modelo brasileiro. E este modelo brasileiro, hoje, ontem, ele era feito como? Com industrialização, por substituição de importações. Então, ele era injusto, mas ele pelo menos deixava alguma coisa para o país. Ele permitia que nesta longa transição da colônia para a nação, o Brasil avançasse. Avançasse de maneira injusta, de maneira irracional, aos solavancos, mas avançado. É isso que diz o Furtado na formação econômica do Brasil. Qual é a novidade agora? É que a modernização dos padrões de consumo, ela não cria apenas uma contradição com o processo de formação da nação, mas ela cria um antagonismo. Ela é antagônica. Ela ameaça o Brasil como nação. Então, esse é um modelo absolutamente inaceitável.
E sem uma mudança radical neste modelo, nós, na verdade, não temos capacidade de organizar as regiões de uma maneira, digamos, democrática e popular. Nós podemos, sim, organizar a região, principalmente Ribeirão Preto, que é uma região privilegiada em relação às vizinhas, de uma maneira injusta. Nós podemos até transformar Ribeirão Preto numa ilha de prosperidade no meio de uma selva de famintos. Mas este não é o papel do nosso partido. Este é o papel do partido que tem a sede em algum outro lugar, digamos que do outro lado da rua. O nosso lado da rua é o quê? É construir o Brasil. E construir o Brasil pelas partes do Brasil. E eu queria encerrar só para dar para vocês a gravidade do momento que nós estamos. Quando Furtado lançou esse livrinho, A Construção Interrompida, eu estava estudando em Paris, e ele lançou, ele fica uma parte, 6 meses aqui, 6 meses em Paris. Então ele lançou o livro lá e nós fizemos uma mesa redonda, um debate, mais ou menos que nem esse. E no debate eu virei para o Furtado e perguntei o seguinte: Furtado, eu não vou fazer uma pergunta que você possa escrever, porque em debate falado eu vou fazer uma pergunta subjetiva, que você pode falar, mas que você não escreveria. Quando você olha para frente, do alto da tua experiência, e vê o futuro do Brasil, o que que você enxerga? E ele começou a chorar. Ele começou a chorar. Por quê? Porque ele vê um futuro difícil para o Brasil. Com isso, eu estou querendo encerrar com que ideia? Com a ideia que eu acho que quem faz política local tem que fazer que nem gente com vista cansada. Tem que ter um óculos bifocal. Ele tem que olhar aqui embaixo e olhar lá em cima. E fazer as duas coisas de maneira articulada. Senão, a gente corre o risco de cometeu o mesmo pecado daquele general inglês naquele filme Ponte do Rio Kwai. Não sei se vocês já viram aquele filme. Qual que é? A gente monta uma cidade linda num país de miserável. E, na verdade, o nosso projeto é ter uma cidade linda, ter todas as cidades lindas, com as suas especificidades, com a sua diversidade, com a sua riqueza, mas dentro de um país democrático e soberano. Para começar o debate, era isso que eu queria falar. Muito obrigado. Na formação da mesa diretora do trabalho, eu cometi um erro, uma delicadeza, vai ficar tempo ainda de me redimir. Convidar para fazer a sede da mesa nosso companheiro Jorge Parada, que é vereador do PT em Ribeirão Preto e que vai estar representando a nossa bancada na mesa diretora dos trabalhos. Eu estava com as presenças, a presença do Padre Estevam, da comunidade da Lapa, do Padre Chico, da comunidade Santa Teresinha, os paroquianos da Igreja da Lapa, os paroquianos da Igreja Santa Teresinha, o Antônio Carlos da Pelesp, o seu Alessio dos Sindicatos Ferroviários, o Hélio Margado, pastoral do Menor, o Milton Mendes Garcia, que é presidente do IPP, o Sérgio Alá, nosso companheiro de todas as horas, o Dr. Luiz Carlos Raia, também nos honra com a sua presença, com a sua esposa, a Dona Teresinha, esposa do Sais, enfim, os membros do PT que estão aqui presentes, meus familiares, familiares da Tílio, o pessoal dos jovens do PT, que mais uma vez está prestigiando aqui o nosso evento, o Paulinho dos Sindicatos Correios com a família, alguns servidores municipais, também um companheiro da Secretaria da Fazenda, enfim, a gente agradece a presença de todos e essa presença que faz com que a gente continue caminhando no PT. Vou passar a palavra para o professor Rudinei para que ele possa também nos brindar com a sua experiência e com a tua sabedoria. Em primeiro lugar, eu queria agradecer ao Beto, ao Tio, o convite. Bom, debater com o Kline, eu acho que agora eu não vou debater, não vou correr o risco. Acho que ele levantou várias questões que muito bem fundamentadas, concordo com a maior parte das colocações. Só queria mudar um pouco o foco, queria só colocar algumas coisas, um pouco como que a questão regional tem se colocado no Brasil ao longo dos últimos anos.
a gente pegar, tipo, questão regional, ela emerge do quê? Ela sempre surgiu como, a gente vê alguns textos como choro de algumas regiões, porque o desenvolvimento sempre ficou muito concentrado em São Paulo, e as outras regiões ficaram à margem do processo. Isso aí foi verdade, gente, o PSI, o processo de substituição que o Guilherme citou. Né? Só que chegou num dado momento, essa situação começou a se reverter. A ideia de construir uma nação, de integrar o mercado, de fazer diminuir as disparidades, chegou na década de 70, o país começou a caminhar, começou a diminuir as disparidades. Tá? O Nordeste começou a crescer mais que São Paulo, o Norte começou a crescer mais, a indústria começou a descentralizar. E isso é muito ligado a quê? Uma forma que eu posso não concordar de atuação do setor público, mas o setor público tinha um poder fiscal muito forte na mão, na forma de incentivos fiscais. Então, subsídio para investimento no Nordeste, subsídio para investimento não sei aonde, incentivos fiscais. A indústria começou a se descentralizar e o país começou a um pouco articular o espaço nacional, né? Que sempre foi um negócio muito indústria em São Paulo, atender o mercado relativamente desarticulado, e alguns enclaves no país que não se articularam. Em 70, eu acho que foi o momento, a gente começou a reverter um pouco esse quadro. Isso foi muito em cima de incentivo fiscal e investimento público. Né? Então, um momento chave do país nessa passagem foi o segundo PND, onde se começou investimentos no Norte, no Nordeste, falamos de um conjunto de investimento em infraestrutura, que um pouco começou a mudar a fisionomia. Né? Aí, década de 80, a gente jogou tudo no lixo, a gente começou a fazer. Então, acho que a desarticulação começa, no primeiro momento, com uma crise fiscal muito grande do governo. O governo começou a perder a capacidade de fazer política, política pública, política social, política regional. O governo perdeu a capacidade de integrar, de harmonizar o espaço nacional. A gente começa na década de 80, tudo que começou a desconcentrar na década de 70, em 80 o processo para. E aí, com o governo em crise fiscal, perdendo a capacidade de investir, perdendo a capacidade de fazer política, quando vem o contexto de globalização, de uma nova forma, a busca de um modelo milagroso, tirar o país do buraco, que é o modelo neoliberal na década de 90, aí a gente já tem uma estrutura interna que já está começando a se desarticular, já está perdido. Aí vem o contexto de abertura, a desarticulação se completa. Tá? Então a gente está hoje, em termos regionais, com outro quadro. Por exemplo, até 70, o comando do processo um pouco, tá? Diminuir as disparidades, estava no governo via política fiscal, via política de investimento, via infraestrutura, política habitacional, isso que for. Né? Era uma política excludente, mas, pelo toque dado que o Guilherme colocou, a gente chegou em 80, a gente tinha um subemprego menor, as regiões, eu acho que via várias formas de expansão, estavam começando a entrar no ritmo da acumulação que estava o país. E aí, todo o processo foi revertido. Aí, chega na década de 90, com uma questão da nova inserção externa, a questão regional ganhou uma nova dimensão, fora do comando do Estado. O Estado perdeu a capacidade de fazer política regional. Né? Então, hoje, a gente vê o seguinte, a dinâmica de crescimento das regiões está, né, mais... como a gente poderia colocar? São Paulo hoje é a região que mais perdeu com esse processo de abertura, de inserção no mercado internacional. Né? Um pouco pelo resultado, como que a abertura impactou o Brasil. Só que as regiões que estão crescendo hoje no país estão crescendo de forma totalmente desconectada do resto do país. Então hoje a gente voltou, os crescimentos estão se dando aonde? Em alguns enclaves exportadores, um pouco como o Lívia colocou, então a gente pega lá, vai a fruticultura para a Bahia, tipo, totalmente ligado ao mercado externo. Né?